ver o que está acontecendo. Até isso ela teve dificuldade, querendo ou não. É. Gera um pouco de estresse, porque, puxa, como é que eu estou ajudando pessoas a melhorar de vida, a continuar nesta vida com mais dignidade, aí eu sou impedida. No entanto, que nós vencemos essa batalha, portanto deu certo, e hoje ela dá como concluída a obra, este sonho da sua casa própria, e o posto tubular, e o forno de fazer carvão, e outros presentes também, que não foi só isso. E também outras pessoas também lhe contribuíram com presente, outras doações, enfim, agradecemos imensamente. Seu Zé Horácio não está aqui, está para a roça, portanto a gente vai finalizar o vídeo também com o depoimento dele. Portanto, agora a gente vai começar a mostrar aqui a sua casa nova. Aqui já não adianta mais